Em 1869, dois eventos extraordinários, separados por 16 mil quilómetros de distância, viriam a revolucionar os mundos artístico e social do Ocidente e do Extremo Oriente. Enquanto o Canal do Suez abre as portas da Ásia ao mundo ocidental, o imperador japonês Meiji, afastado do poder pela ditadura militar Shogun, retirou o seu país do isolamento em que estivera encerrado durante 250 anos. Estas duas aberturas simultâneas permitiram aos ocidentais descobrir e admirar obras de arte únicas na época. As xilogravuras japonesas em madeira. Vincent van Gogh, um dos grandes génios da pintura moderna ocidental, compreendeu a profundidade do conceito artístico japonês. Em 1886, van Gogh escreveu ao irmão Theo: "De alguma forma criei a minha arte inspirada nos japoneses. A arte japonesa, em declínio no seu próprio país, ganha de novo raízes entre os impressionistas franceses." Mais tarde, ao descobrir as paisagens do sul de França cobertas de neve, escreveria: "E as paisagens na neve, com os picos brancos, com um céu tão luminoso como a neve, eram como as paisagens de inverno registadas pelos japoneses." 30 anos antes, no Japão, outro gênio tinha criado estas xilogravuras coloridas. Hiroshige, como o seu mestre Hokusai, produziria milhões de gravuras que em breve seriam exibidas em França. A gravura japonesa, a nova arte, iria influenciar os nossos artistas mais revolucionários, de Van Gogh aos impressionistas. Mas a chegada do modernismo ocidental será o fim desta sublime e secular arte no seu próprio país. Sem se conhecerem, sem sequer imaginarem a existência uns dos outros, os criadores das gravuras japonesas e os pintores vanguardistas franceses do século XIX partilham as mesmas aspirações. Em reação à pomposa arte oficial da pintura académica do Segundo Império Francês, um grupo de jovens artistas, adeptos da liberdade de expressão e inclinados para a natureza e o realismo humano, cria um movimento artístico revolucionário, o impressionismo. Recusam submeter-se às regras e códigos rigorosos impostos a quem queria fazer carreira na pintura oficial. Não lhes interessa imitar as grandiloquentes obras da antiguidade. Odeiam as grandes telas mitológicas, cujos temas estão muito distantes das preocupações modernas do dia-a-dia. Pretendem pintar e exprimir as belezas naturais e simples da mãe natureza e das pessoas que os rodeiam. Do outro lado do mundo, no Japão, durante os últimos 250 anos, os criadores destas gravuras, também dedicados à liberdade e próximos das pessoas, desenharam e gravaram cenas da vida diária
por oposição aos grandes temas religiosos e morais. Criaram gravuras de pequenas dimensões, por oposição aos enormes, pesados e sumptuosos painéis de madeira que decoram templos e casas da aristocracia. Em reação aos enormes quadros escuros e pesados, os artistas marginais japoneses e europeus criam formatos coloridos acessíveis a todos. A cor e as formas simples e puras tornam-se elementos fundamentais das suas respectivas artes. Graças às maravilhosas paisagens japonesas representadas por Hiroshige e Hokusai, os pintores franceses encontraram novas fontes de inspiração. As flores, as árvores, a natureza extravagante tornam-se tema de uma nova forma de pintura, particularmente entre os impressionistas. Mas a verdadeira revolução é a sensação de liberdade que emana das gravuras japonesas e dos trabalhos dos impressionistas. O jugo académico de que a arte oficial se encontrava prisioneira é despedaçado. Partilham as mesmas preocupações artísticas e humanas. De pintar a alegria da realidade, estando o mais próximo possível das pessoas. Os jovens pintores franceses, em busca de liberdade artística, encontram nos artistas japoneses um eco das suas próprias aspirações. No Japão, esta revolução artística tinha começado 250 anos antes. Na altura, o país enfrentava o colapso, vergado ao peso da guerra e de catástrofes. Confrontado com terríveis fomes, enormes incêndios, e a ditadura implacável do shogun Tokugawa, a população encontra refúgio nas festas e no ócio. A fragilidade e brevidade da vida levavam as pessoas a aproveitarem o presente ao máximo. As pessoas entregavam-se à moda, às festas e aos prazeres efêmeros, a uma espécie de dolce vita ao estilo japonês. A vida carecia de momentos de descontração que ajudassem a suportar o sofrimento que os oprimia. Naturalmente, a sensualidade desempenhava o seu papel. Amor e prazeres eróticos, a contemplação da natureza, alegrias simples e infantis. O entretenimento de teatros, canções e danças daria origem a um movimento artístico e social único. Ukiyo, o mundo flutuante, de que as gravuras japonesas constituem o exemplo mais esplêndido. A nova arte ilustraria a vida e os modos do Japão dos séculos XVII a XIX.
O seu nome era Ukiyo-e, que significa imagens do mundo flutuante. Esta arte tradicional não sofreu influências externas desde a sua criação, porque as autoridades japonesas fecharam as fronteiras do país para evitar as más influências do Ocidente. Em 1542, 50 anos depois da descoberta da América por Cristóvão Colombo e 300 anos após a fabulosa viagem de Marco Polo, um navio português fica preso nas costas do Japão depois de ser apanhado por uma tremenda tempestade. Será o primeiro contacto entre o Ocidente e o Japão. Os europeus, que acreditavam ser as únicas pessoas civilizadas do planeta, ficaram surpreendidos pelo refinamento e riqueza da cultura japonesa. Como não existia um poder central forte naquela parte do Extremo Oriente, mas uma variedade de pequenas províncias sempre em guerra, os comerciantes portugueses conquistaram gradualmente as simpatias dos governadores locais, criando assim um excepcional império comercial. Em não mais de 20 anos, centenas de toneladas de ouro e outras riquezas foram exportadas para a Europa. Mas a implacável concorrência europeia poria fim a todas as relações com o Japão. Quando os holandeses, conduzidos pelo explorador britânico William Adams, chegaram, por sua vez, para fazer comércio com os japoneses, surgiram acesas disputas entre as duas grandes potências europeias. Depois de meio século de monopólio do comércio japonês e do espoliar das suas riquezas por Portugal e Holanda, que se desprezavam mutuamente, a ditadura militar do Shogun terminou esta relação de vez e proibiu a entrada de todos os estrangeiros em território japonês. Por sua vez, os japoneses já não eram livres de sair do seu país. Uma cortina de ferro impenetrável cerca agora a terra do sol nascente, impedindo assim quaisquer contactos com o exterior. O Japão vinga-se da pilhagem por estranhos e não voltará a abrir as suas portas durante dois séculos. Foi neste período, no final do século XVI, num país destroçado por guerras civis constantes entre senhores feudais, que os shoguns, verdadeiros donos das terras, iniciaram a reunificação do Japão. Os japoneses conhecem um longo período de paz que durará quase 300 anos. O imperador, ainda uma figura reverenciada, permanecia nos seus palácios de Kyoto, enquanto os chefes militares e seus séquitos decidiam deixar a capital. O Shogun decidiu estabelecer-se em Edo, uma nova cidade junto ao mar, que virá a chamar-se, já no século XX, a cidade de Tóquio. Obrigando os seus vassalos, o Daimyo e toda a corte a instalar-se em Edo,
O Shogun atrairá à nova capital toda uma variedade de artesãos e comerciantes. Trabalhadores, artesãos e artistas chegam em grande número à cidade. Edo torna-se rica e desenvolve-se a ponto de atingir 500 mil de habitantes em meio século. Surgem as classes médias. Enriquecendo de dia para dia, parecem ultrapassar os nobres em luxo e riqueza. Mas o Shogun não quer que a burguesia florescente assuma tanta importância e proíbe-a de exercer qualquer cargo político. Aos novos ricos, resta gastarem o seu dinheiro livremente em todo o tipo de diversões. O lazer e a procura de prazeres começam a adquirir maior importância nos modos locais. Foi então que entraram em cena os artistas criadores de ukiyo-e, as imagens do mundo flutuante. Compreenderam perfeitamente o espírito que pairava no ar na nova cidade. As populações e as suas vidas diárias tornam-se o centro de interesse dos pintores, que estão agora ao total dispor dos cidadãos e das gentes do campo com quem partilham as suas vidas. A sua arte representa camponeses trabalhando nos campos ou nos seus barcos. Mulheres que se arranjam na mais completa intimidade ou mães que dão de mamar aos seus bebés. Por vezes as mulheres são representadas seminuas em cenários totalmente naturais. A arte tinha-se libertado do jugo rigoroso da tradição secular. Estas imagens de uma vida despreocupada, ligada a prazeres efêmeros, refletem o estilo de vida burguês de Edo. A beleza feminina sempre foi um dos principais temas da arte e constituiu uma inspiração interminável para os grandes artistas de ukiyo-e. Para chegar ao maior número de pessoas e para reduzir os preços das obras de arte, os artistas do mundo iriam usar a arte da gravação em madeira, a xilografia, para poderem fazer muitas reproduções dos seus desenhos. O artista faz o desenho em papel de arroz, que é ligeiramente transparente. Depois, este é voltado ao contrário e colado a uma prancha de madeira com as mesmas dimensões da obra de arte. A madeira, normalmente de cerejeira, é cuidadosamente preparada e cuidadosamente alisada. O artista remove a parte superior do papel para deixar que apenas a tinta do desenho adira à madeira.
O gravador inicia o seu trabalho cortando os pedaços de madeira que devem permanecer brancos durante a impressão. É um trabalho muito meticuloso e preciso. É a precisão do corte que confere delicadeza às linhas, que devem ser tão aproximadas quanto possível do desenho original. Quando a tinta é aplicada na madeira, só as partes em relevo recebem a cor. Tem de ser gravada uma prancha de madeira para cada cor do desenho. O resultado é obtido imprimindo cada cor depois da anterior em sucessivas aplicações. Cada cor corresponde a uma prancha de madeira gravada. Marcas de junção muito precisas feitas em todas as pranchas permitem que o gravador consiga um resultado perfeito. Por fim, quando todas as fases estiverem concluídas, e o papel tiver recebido a sucessão de cores, a impressão está terminada. A operação é repetida tantas vezes quantas as reproduções do original que forem necessárias. E as impressões ukiyo-e podem, assim, ser consideradas obras únicas de todas as vezes que são feitas. Foi no ano 770 que os artistas japoneses usaram esta arte de gravação da madeira pela primeira vez. Na altura, criaram apenas gravações monocromáticas de temas religiosos budistas importados dos chineses, que já conheciam a xilografia há mais de um século. Só 900 anos depois, nasceram as impressões japonesas puramente artísticas, com o surgimento do ukiyo-e. É interessante notar que na Europa, durante o século XV, Albrecht Dürer, um dos grandes mestres do Renascimento, gravava obras de arte recorrendo à mesma técnica. No início do século XVII, Moronobu criou as primeiras impressões em folhas separadas, quando as gravações eram feitas principalmente para ilustrar livros. O artista compreendeu rapidamente que, com o espírito do mundo flutuante, os pequenos formatos facilmente acessíveis eram os mais populares. O número de amantes e compradores deste tipo de imagens aumentou de dia para dia.
Foi com absoluta naturalidade que começaram a surgir imagens eróticas de casais que faziam amor. Os temas eróticos eram dos mais procurados pelo público. Chamam-se Shunga, imagens da primavera, ou Makura-e, imagens da almofada. Mais tarde serão chamadas Higa, ou imagens secretas. Em 1896, o famoso escritor francês do século XIX, Edmond de Goncourt, disse desta estampa do brilhante Hokusai: mulher atacada por polvo. É num destes álbuns que encontramos esta prancha aterradora. Sobre rochas esverdeadas devido às plantas aquáticas, vemos o corpo nu de uma mulher desfalecida de desejo, a ponto de não sabermos se se afogou ou se continua viva, cujo abdômen inferior é sugado por um enorme polvo, de olhos assustadores na forma de negros quartos de lua, enquanto um pequeno polvo lhe devora avidamente a boca. Apesar da censura, as estampas eram feitas e vendidas em segredo. Daí em diante, tornam-se cada vez mais excêntricas e sofisticadas. A leveza e elegância do traço, a delicadeza de formas e cores e a sensualidade das personagens atingem novas alturas de refinamento. Estas imagens eróticas representam o ato sexual com total franqueza. A popularidade das imagens era tal que as mesmas eram vendidas em lojas. Mas em 1772, o governo proibiu a venda de imagens eróticas. Como o órgão sexual tem, entre outras coisas, uma função simbólica, é representado de forma desproporcionadamente grande. É interessante saber que na Europa, há mais de 2000 anos, o deus Príapo era uma figura com um enorme pênis ereto. Filho de Afrodite, deusa do amor, e de Dionísio, deus do vinho e das artes, Príapo era o deus da fertilidade. Como vimos, o erotismo era um dos principais temas para os artistas. Simboliza as fantasias das pessoas, mas também uma espécie de anarquia que confronta a ordem estabelecida. Foi neste mesmo estado de espírito, novamente em reação aos antigos valores moralistas, que surgiu o teatro Kabuki. Enquanto o teatro No, sério e pesado, se cria um entretenimento para a corte imperial e a aristocracia, desdenhando as pessoas comuns, o Kabuki atraía multidões, escolhendo temas bastante acessíveis. Na sua forma inicial, era um espetáculo com conotações sexuais. Mas o Kabuki viria a tornar-se uma arte dramática que mistura vários estilos teatrais existentes, combinando teatro clássico com dança, folclore, temas religiosos, grandes tradições guerreiras e espetáculos de marionetas. O Kabuki começou por ser um espetáculo de danças eróticas interpretadas por raparigas.
Prostitutas talentosas que tinham percebido como podiam partilhar o sucesso deste entretenimento erótico, organizaram espetáculos por todo o país. O público, principalmente composto por homens atraídos para este entretenimento erótico, aumentava em número de dia para dia. Alguns impetuosos iniciavam lutas enquanto disputavam as raparigas para si. As autoridades decidiram afastar as mulheres do palco e substituí-las por rapazes adolescentes. Infelizmente, a medida não refriou a excitação do público e os jovens viriam a tornar-se eles próprios prostitutos. Em 1632, quase meio século depois, o governo tomou uma decisão irrevogável. Daí em diante, os papéis femininos seriam interpretados apenas por homens maduros. Assim, o kabuki tomou outra direção. Tornou-se uma grande arte dramática aparatosa, com trajes e maquilhagem muito coloridos. Os atores, com os seus modos extravagantes e movimentos provocadores e caricaturescos, interpretam peças inspiradas em epopeias de cavaleiros de armadura e contos de fantasia, ou simplesmente pela vida diária. Ukiyo-e e kabuki são dois tipos de arte intimamente relacionados por serem ambos experiências visuais magníficas. Esses atores excepcionais, que desempenhavam papéis femininos, transformando os seus corpos graças a gesso branco, delicados batons vermelhos, perucas, olhos redesenhados, roupas, gestos femininos e até a vozes alteradas, tinham tanto carisma que os artistas também sucumbiram ao seu encanto. O cenário e a ação do Teatro Kabuki são únicos. Estes espetáculos maravilhosos continuam, quase quatro séculos depois, a hipnotizar públicos de todo o mundo. Mas o público não procura apenas o espetáculo que tem lugar no palco. No espaço excepcional que é o Teatro Kabuki, com as suas lojas de recordações, restaurantes e outras grandes lojas, os espectadores podem passar um dia inteiro a comer e a conversar uns com os outros. O ambiente na sala é frequentemente muito tenso e ocorrem lutas. Algumas peças satíricas criticavam ou troçavam de personagens importantes ou aristocráticas da época. Foi entre os bambus que surgiram as casas verdes onde viviam as cortesãs. Era lógico que, não muito longe dos teatros de Kabuki, se encontrassem bairros da Luz Vermelha, chamados Yoshimara. Essas estranhas mulheres, instruídas, competentes conversadoras, cantoras e bailarinas, entretinham homens eminentes. Mais conhecidas pelo nome geisha, estas cortesãs não eram prostitutas, mas jovens que conquistavam os seus clientes graças à sua beleza, elegância e sofisticação.
A palavra gay significa arte, enquanto chá significa pessoa. O seu objetivo máximo era levar os homens ao êxtase através da poesia da sua linguagem, do encanto das canções e da dança, e da sumptuosidade das suas atuações. A beleza efêmera destas raparigas, em princípio intocáveis, também refletia na perfeição o espírito do mundo flutuante. O conceito efêmero do mundo flutuante não só simboliza a brevidade da vida humana, como também a da natureza. No Shintoísmo, a religião mais antiga do Japão, a natureza desempenha um papel importante porque está viva. Todas as criações da Terra têm alma. As estações chegam e partem, como todos os seres do planeta. Existe uma enorme harmonia entre homem e natureza neste mundo flutuante contemplado pelos artistas. Enquanto em anteriores gravuras, colinas, árvores e rios serviam apenas para decorar o cenário de retratos, com Hokusai a paisagem torna-se um género à parte. O Monte Fuji tornou-se, no coração dos japoneses, o símbolo da sua nação. Reverenciavam o majestoso vulcão que libertara a sua raiva pela última vez em 1707. A capital, Edo, a 1000 quilómetros de distância, ficou coberta de cinzas. Segundo a religião Shinto, vive ali uma divindade, a princesa Sakuya. Ela tem o poder de fazer florir as plantas. Para impedir que sentisse inveja, as mulheres foram proibidas de subir ao Monte Fuji até final da Era Edo, em 1872. Foi
Foi Hokusai quem abriu os olhos das pessoas para as maravilhas que as rodeavam. Se o velho pintor louco transformou as próprias paisagens em temas, concedendo-lhes vida, o seu filho espiritual, Hiroshige, tornou-as poéticas. O seu trabalho lírico, mais sensível e intelectual que o do seu mestre, alcançou um equilíbrio perfeito entre pessoas e natureza, integrando homens e mulheres nas paisagens. Será talvez devido às obras-primas de ambos que os japoneses nutrem tamanha paixão pela natureza que os rodeia. Como disse Ryoi no século XVII sobre o mundo flutuante, viver apenas para um momento, contemplar a lua, a neve, as cerejeiras em flor e as folhas outonais, gostar de vinho, de mulheres e de canções, flutuar no ribeiro da vida como uma cabaça flutua na água. Foi também nesta altura que surgiram as irezumi, tatuagens tradicionais japonesas. Os temas gravados na pele eram inspirados nas gravuras ukiyo-e. Os mestres tatuadores eram frequentemente antigos gravadores e desenhadores de estampas. Na Europa, mais precisamente em França, os impressionistas também se interessavam pelas paisagens. A cor era usada como modo de expressão e de emoção, já não como simples decoração. Tornou-se um dos elementos principais dos seus quadros. Como os artistas japoneses do ukiyo-e, os impressionistas rejeitavam as regras fundamentais do classicismo na arte. Tudo isso deu lugar a cores brilhantes e lisas. Ou a temas livres, destituídos de tabus e próximos das pessoas, como os dos artistas japoneses dos séculos anteriores. O impressionismo e as estampas japonesas foram formas de arte revolucionárias que desafiaram a autoridade.
como que por coincidência. Enquanto o Ocidente se apaixonava pelas estampas japonesas, a França assistiu ao início de anos de felicidade, frivolidade e joie de vivre. Foi no final do século XIX que teve início em França a famosa Belle Époque. Entretanto, no Japão, após 250 anos de isolamento, o reino é de novo governado por um imperador. A era Meiji pôs fim ao mundo flutuante e aos seus prazeres efêmeros, enquanto o país era ocidentalizado. Mas do outro lado do globo, Paris recebeu o testemunho. Como numa derradeira homenagem do Ocidente ao Oriente, a França prolongou durante algum tempo esse período despreocupado de felicidade. Infelizmente, não iria durar muito. 25 anos depois, o barbarismo do homem pôs fim a esse entusiasmo criativo, mergulhando o mundo na Primeira Guerra Mundial. Apesar de o Ukiyo japonês e a Belle Époque francesa não serem um paraíso para todos, os problemas do dia-a-dia eram esquecidos. Durante alguns instantes maravilhosos, as pessoas deixaram-se levar pela corrente de caprichos e alegrias simples, como uma cabaça à deriva. Atualmente, as estampas japonesas, como os quadros de Van Gogh e dos impressionistas, tornaram-se grandes clássicos e pertencem ao património mundial da arte. A sua ousadia e resistência a uma autoridade opressiva deram um exemplo a seguir em todos os domínios.